Foi enterrado na tarde de hoje no cemitério público em Santa Rita o corpo de Josenildo Galdino, de 48 anos. Josenildo foi acordado de madrugada, arrastado para fora de casa e assassinado a tiros no bairro Alto das Populares. A polícia continua investigando esse crime. Glaucia Araújo tem mais detalhes. Por volta das 2h30 da manhã, Josenildo Galdino Melo, de 48 anos, estava em casa com a mulher dele, dormindo. Quando, de repente, ele teria escutado três homens chamando por ele e se passando por policiais. Ele acordou, claro, e foi arrastado, porque esses homens entraram na casa, arrastaram Josenildo até aqui, olha, essa calçada. Quando ele chegou aqui, eles começaram a atirar. A gente ainda consegue ver no local várias marcas de tiros. Olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, enfim. Eu contei aqui 17 perfurações. Então a gente já vê aqui as marcas dos tiros. Inclusive tem tiro até aqui, ó, nesse jarro, porque ele ficou caído nesse local. A perícia informou que ele foi atingido por mais de 40 tiros. Esses disparos atingiram a maioria a cabeça do Josenildo. Ele foi atingido por armas de vários calibres. Calibre 12, 380, .40, 9mm e 38. Ninguém levou nada dele. A polícia não tem nenhuma pista desse caso, porque quando puxou a ficha criminal do Josenildo, não encontrou nada. Ele não tem nenhuma ficha criminal. A família também disse que ele não tinha nenhum envolvimento com crimes aqui na área, que trabalhava em uma empresa que fica no Distrito Industrial, em João Pessoa. Tinha saído da empresa ontem, chegou em casa, foi dormir e aí foi acordado por esses assassinos que acabaram aí executando ele no meio da rua.